E aí galera, tudo bem? Meu nome é Pedro aqui do canal Corre Pro. E hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês, galera, mostrando eu montando um aquário pra criar guppies do zero, tá? A pedido de alguns inscritos aí que estão começando agora. Inclusive agradeço a todo mundo que tá se inscrevendo, tem muito inscrito novo no canal, tá pessoal? Então, se você não é inscrito ainda, aproveita e já se inscreve aí, tá? O canal tem muito mais conteúdo informativo assim, tá pessoal? Então eu vou montar esse aquário do zero, vou falar de alguns pontos importantes que eu acho cruciais aí pra gente criar os nossos guppies com segurança, tá pessoal? E também falar um pouquinho sobre reprodução, né? Como eu sou viciado nisso, então não tem como não falar um pouquinho de como já aproveitar e reproduzir eles também, além de criá-los apenas, né? Então pessoal, antes de começar o vídeo, eu queria falar pra vocês aqui que eu meio que gravei esse vídeo uma outra vez e eu não gostei muito da configuração que eu coloquei, tá? Ficou meio confuso, eu coloquei detalhe demais, eu acho que não ficou bom. Então aqui eu vou mais ou menos narrar o que eu fiz naquele vídeo e vou deixar as partes mais cruciais que eu acho assim, tá pessoal? Porque tem muita coisa que eu falei que já tem vídeo aqui no canal explicando que não precisava ter falado, tá? Também lembrando que eu estou vendendo os peixinhos, quem tiver interessado em algum peixe que vi aí, tá pessoal? Tem o catálogo na descrição do vídeo, tem o meu contato também na descrição se quiser falar comigo, calcular a frete e tudo mais. Quem ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever, tá pessoal? Tem muito mais esse conteúdo assim. E aproveita e já deixa o like pra não esquecer, né? Então bora pro vídeo sem mais enrolação. Então pessoal, a primeira coisa que eu gostaria de falar aí é sobre aonde é que a gente vai criar nossos guppies, né? Não necessariamente precisa ser em um aquário, tá pessoal? Mas eu prefiro um aquário que eu gosto de ver eles nadando e tudo mais, como é que eles estão, tá? Mas é como vocês sabem aqui, eu crio eles em caixas organizadoras ali atrás, como vocês podem ver, em caixa de isopor. Aí vocês vão ter só uma noção deles, como é que eles estão por cima, né? Mas se vocês escolherem também criar assim, não tem problema nenhum, tá? Eu vou estar utilizando um aquário aí de 60 litros, que é o aquário padrão aqui dos meus hacks aqui, tá pessoal? Inclusive, o Gup, ele não precisa de ter um aquário imenso para criar isso, porque eles não são peixes gigantes, tá? Eu recomendo, assim, pessoal, depende muito da quantidade de peixe que você vai ter. É claro que se você for ter apenas um casal, até um aquário de 20 litros tá ótimo, tá bom, pessoal? Mas, assim, de acordo com o que você vai subir na quantidade, também é importante dar mais espaço para eles ficarem bem, tá? Então, o tamanho do aquário aí não tem muita restrição, é só você tomar cuidado com a quantidade. Eu recomendo, assim, se você for ter dois peixinhos, um aquário de 20 litros, se você for ter quatro peixinhos, um aquário de 40 litros, né? E assim por diante. Quanto mais água, melhor, tá pessoal? É mais difícil de dar problema no aquário. Então aqui eu escolhi o aquário esse aquário meu de 40 litros, é do hack aí, tá? Tive que esvaziar que eu tive um probleminha nele. Eu já aproveitei e fui fazer esse vídeo, tá pessoal? Então pra começar, pessoal, na verdade nesse aquário meu eu já tava com substrato nele, tá? A primeira parte que eu queria falar nesse vídeo é colocar substrato no aquário, tá pessoal? Eu julgo essencial, ainda mais pra quem tá começando agora. Além de ele dar uma beleza extra no aquário, né? Aquele visual natural assim no aquário, ele também participa na ciclagem do aquário, tá pessoal? Quem quiser entender o que é ciclagem no aquário, vou deixar o link aí, tem um vídeo aqui no canal que eu explico em detalhes, tá? Que as bactérias crescem basicamente ali no substrato e ajudam na filtragem da água aí, tá? Quem quiser entender melhor, o card está aí. Então por isso que eu julgo o substrato essencial. Inclusive eu prefiro o tipo de cascalho, tá pessoal? Vocês podem estar utilizando cascalho de rio, que geralmente vende em loja de aquarismo, ou também brita e alguns outros tipos de substrato, tá pessoal? Tem vários tipos de substrato aí cascalho, tá? Eu geralmente utilizo cascalho de rio, que eu acho bonito pra caramba, ou eu utilizo brita porque é barato e fica bonito, não fica feio também, tá? Brita, quem quiser entender como é que lava ela aí, também tem um vídeo aqui no canal, vou deixar no card. Agora, a gente colocando o substrato, já podemos ir para a próxima parte, que é a gente escolher um tipo de filtragem, pessoal. E isso é crucial também, claro, né? A gente precisa ter uma filtragem no aquário. É possível criar sem ter filtragem, tá, pessoal? Mas aí eu não recomendo pra quem tá começando, tá? É um negócio que requer um pouco de experiência, de você ter um feeling de como é que estão as coisas. Quando você tem um filtro no seu aquário, as coisas ficam bem mais estáveis, tá bom, pessoal? Existem vários tipos de filtros. Eu utilizei, no meu caso aí, o filtro de esponja. E esse filtro de esponja é o que eu utilizo em todos os aquários aqui, tá pessoal? Inclusive eu recomendo muito pra todo mundo, que é muito simples de usar, muito eficiente. Mas existem vários tipos, né? Tem o Hang-On, tem Samp e tudo mais. Mas assim, isso aí vai à sua escolha mesmo, tá pessoal? Basicamente a gente precisa de algum tipo de filtragem, tá? E aí, no próximo passo, eu já fui e comecei a encher o aquário, tá pessoal? De água. Aí o aquário, pessoal, estando cheio de água, o primeiro passo foi tirar o cloro da água. Eu estava utilizando a água da torneira. Pra quem não sabe, a água da torneira tem bastante cloro, tá? Inclusive, dependendo de onde você tá, é mais cloro ainda. Aqui na minha cidade nem é tanto assim, mas é importante tirar para não correr o risco de intoxicar nossos peixinhos, tá, pessoal? Então, a gente geralmente utiliza o anticloro, que vocês acham em loja de aquarismo, tá? Anticloro, ou removedor de cloro, condicionador de água, tanto faz. Geralmente o pessoal gosta muito do Prime da CK, né? Isso aí é importante, a gente coloca a dosagem lá certinha, já tira o cloro da água e
água, fica parcialmente pronta pra gente estar podendo colocar nossos peixinhos. E agora eu aproveitei e como eu já estou mexendo assim, vamos dizer, no hardscape do aquário, né, pessoal? O hardscape é o visual do aquário. Eu geralmente gosto de aquários mais naturais. Eu gosto de dar essa... fazer com que meus aquários pareçam um pedacinho do rio, tá? E eu acho que os peixes gostam também, tá? Então, é como eu já coloquei ali o cascalho, como vocês podem ver, o cascalho de rio. Eu fui lá, aproveitei e coloquei umas plantinhas também. Coloquei um pouco de samambaia da água e algumas higrofilas, pessoal. Inclusive, são plantas que eu vendo aqui. Quem quiser, tem lá no catálogo, só conversar comigo. Já posicionei algumas samambaias no fundo e algumas higrofilas no fundo também e algumas samambaias na superfície. E aí entra a parte da reprodução, pessoal. A planta, além dela já dar esse visual mais legal no aquário, mais natural, ela também dá esconderijo para os filhotinhos que nascerem, tá? Então é bom ter planta no aquário de campo. E essas plantas que eu escolhi são bem fáceis de cuidar, low tech, vamos dizer assim. Então não precisa de muita coisa para cuidar delas, não. Elas se viram ali, é só apenas ter luz no aquário, né? Então é basicamente isso. Coloquei a planta e de meu hardscape foi basicamente isso. Você pode colocar outras coisas também. Na verdade, pessoal, eu tava esquecendo, eu coloquei também um pedacinho de madeira, tá? Eu tava esquecendo, você fez mais uma parte do hardscape aí. Um pedacinho de madeira vai ter a ver com o pH aí, vocês vão entender, tá? Mas aí já deu mais um visualzinho legal no aquário aí, tá? Então aí o hardscape que eu coloquei foi basicamente isso. Foi o cascalho, as plantas e esse pedaço de madeira. O filtro não conta porque é muito feio, né? Cai entre nós. E a partir daí, pessoal, a gente vai para a parte mais crucial de todas, que é a gente saber e ajustar os parâmetros da água do aquário para receber os nossos queridos guppies, né? E aí, para isso, a gente precisa saber quais são os parâmetros que eles gostam, né? Os guppies, pessoal, primeiramente, vamos falar de temperatura, né? Eles gostam de uma água em torno dos seus 24 a 26 graus, é o ideal para eles, se você conseguir manter isso. Aí você pode estar utilizando um termostato, que no caso eu não vou colocar no meu aquário, porque eu já tenho muita aquário aqui, eu não preciso disso, o pessoal já consegue lidar, mas para quem está começando, eu recomendaria colocar um termostato, né? Deixar a água mais estável. Então, aí você pode regular lá, pessoal, e colocar água para ficar mais ou menos na temperatura que eu falei. Segundo, pessoal, pH. pH é extremamente importante, tá? O pH que eles gostam é em torno do neutro, pessoal, 6.8 a 7.2. Eu prefiro deixar em 7.2, eu acho que é o ideal, ideal, ideal. Tá? Se você não sabe o que é pH, vou deixar um card explicando o que é e como alterar e como mexer no pH da água. Mas basicamente o pH, pessoal, é a acidez da água, tá? E o GUP ele não gosta de água muito, nem muito ácida, nem muito alcalina. Aí, pessoal, o terceiro ponto é o GH, tá? O que é o GH? O GH da água, pessoal, é nada mais é que os sólidos dissolvidos nele, geralmente não. É magnésio e cálcio, tá? Basicamente são os minerais presentes na água. E o GUP ele prefere uma água com GH ali na escala dos GH mesmo, de 4 a 30, tá, pessoal? Quem não sabe o que é GH, eu vou deixar um card aqui no vídeo meu que eu explico certinho, tá? Inclusive também vou deixar o canal do seu Paulo aí, que foi onde eu aprendi isso, todos os créditos pra ele, tá? E lá você aprende certinho o que é e como alterá-lo, tá? Mas basicamente o GH, pessoal, ele não é essencial pro GUP existir. É assim, só se você quiser ter mais certeza que vai dar certo, você altera ali, se precisar, tá? Às vezes você tem que analisar como é que tá a água da sua torneira, às vezes você não precisa... Às vezes você já tem mineral na água, então não precisa, tá? Depende de onde você tá no país. Então, é um ponto, assim, mais opcional, tá? E não é necessário. Se você não tiver como mudar os minerais, fique calmo, é possível lidar com eles. Você vai ter que só dar mais atenção pros seus peixinhos, tá, pessoal? No meu caso, eu coloquei, tá? Eu queria fazer um teste dessa vez. Eu, geralmente, ultimamente, não tô usando mais mineral na água. Depende do peixe que eu tô mexendo ali, tô fazendo testes, né? E assim, tá tudo bem, tá, pessoal? Realmente, os peixes que estão com mineral na água tendem a ser bem mais resistentes, né? Então, quando você é novato, é bom que o peixe seja mais resistente, né? Pra gente poder ter margem de erro aí, né? Então, eu fui e coloquei os minerais na água, tá, pessoal? E medi o GH, vi ali. Só que aconteceu uma coisa interessante. Eu achei que o GH ia aumentar o pH da água e acabou que ele abaixou, deixou meio ácido. Eu acho que foi alguma reação com os minerais que eu coloquei, tá? E aí acabou que a água começou a ficar turva do aquário, tá? Depois ele já tá pronto, ele começou a ficar turva. Eu já ia colocar os peixes e começou a ficar turva. E daí, eu fiquei com o pé atrás de colocar peixes, né, pessoal? Eu fiquei assim, falei, não, acho melhor não. Por quê? Esse aquário já era um aquário que já tava montado, né? E eu desmontei ele porque deu problema, começou a vazar. E eu deixei ele secando ali e não limpei o substrato nem nada. E quando eu enchi ele de novo, pessoal, acho que aquela matéria orgânica que ficou ali, que secou, ela hidratou de novo, e só que ela já tava morta, né? E aí veio meio que deixou a água turva, né? E provavelmente isso tinha a ver com a amônia e tudo mais. Eu resolvi não colocar peixinhos para não arriscar matar eles, tá, pessoal? Por causa de amônia e tudo mais. Então eu aguardei alguns dias, tá? E eu já acho que já faz uns 4 ou 5 dias, não tenho certeza, que o aquário tava... Eu deixei ele rodando ali, né? Liguei o filtro, deixei ele rodando. Passou alguns dias aí, ela começou a clarear, agora a água está completamente cristalina. E eu vou mostrar pra vocês o aquário.
Então tá aí o aquário, galera. Depois de alguns dias, é que vocês podem ver, a água já deu uma bela de uma clareada já. É, deixei ciclando alguns dias aí. Não necessariamente você tem que começar o aquário já deixando ciclar e tudo mais, pessoal, mas eu recomendo que deixem, tá? Mas se você for impaciente como eu, é possível começar já pôr peixe logo de cara, mas tem que tomar bastante cuidado, tá? Com amônia, não pode alimentar demais, tem que trocar água frequentemente, ficar de olho nos parâmetros, tá bom? É, no meu caso aqui eu já vou. É, eu só não comecei a colocar peixe antes porque por causa dessa turvidão que deu na água aí, né? Melhor não arriscar. Então, eu deixei rodando um pouco, quase que fiz um processo de ciclagem. E agora a gente vai começar a adicionar os peixinhos, pessoal. Basicamente o aquário tá pronto. Aí, pessoal, selecionei alguns peixinhos pra gente colocar. O importante é, se você não for ciclar o aquário, colocar pouco peixe no início, tá bom, pessoal? Então não chega lotando o aquário, senão vai dar ruim. É, esses aqui são os Dumbo Platinum aí. Tem alguns descartes, outros não. Esses aqui são meio que alevinos, né? E agora vamos deixar eles aqui matando aqui, né, pessoal? Claro. Colocar eles aqui no aquário aqui pendurados. Aí, estão presinhos aí agora. Agora a gente espera uns 20 minutinhos aí, pra eles aclimatarem com a temperatura. E a gente já pode soltar eles aí, galera. Aí, pessoal, já passaram uns 20 minutinhos aí. Vamos soltar os bichinhos. E aí, estão eles. Aí, beleza, galera. Que maravilha. Nosso aquário de guppies aí prontinho. Foi pra eles ficarem felizões. E também, se quiserem se reproduzir, a gente não acha ruim, não, né? Aí lá estão eles. Agora eles têm que reconhecer o território, tá, pessoal? Eles vão ficar meio assustados mesmo, acabaram de ser mudados de lugar. Tá, então agora é paciência. Eu vou aguardar um tempinho aqui depois, pra gente ver se não vai dar nenhum problema, né? Se tem amônia ou não na água aí. Se for dar algum problema, a gente tira eles. Eu acredito que não. E aí eu mostro, a gente finaliza o vídeo. Aí, pessoal, já se passaram alguns minutinhos aí, eles estão ali se acostumando ali ainda. Ainda estão assustadinhos, tá? Normal. É, e eu esqueci de falar, eu tinha colocado um beta nesse aquário aqui pra testar se tava tudo bem. Ali, tá ele ali, ó. E tá tudo bem com ele, tá aí dominando o território dele. Mas nossos guppies estão tranquilos. Aí depois eu vou tirar o beta aí, era só pra fazer o teste mesmo se tava tranquilo com a água. E é basicamente isso, galera. Esse nosso aquário está pronto. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, vocês tenham aprendido como é simples aí poder criar nossos guppies com segurança, tá, pessoal? É, lembrando que eu estou vendendo os peixinhos. Quem tiver interessado, o contato está na descrição. O catálogo está na descrição também. Se você gostou do vídeo, considere deixar seu like aí, se inscrever também. Tem muito mais conteúdo desse tipo aqui, tá, pessoal? Informativo. E também vocês incentivam o nosso trabalho aí a continuar, tá, pessoal? E quanto ao nosso aquário aí, se vocês quiserem, eu posso fazer um update aí mensal dele pra vocês verem como é que tá indo aí o processo de evolução do aquário, as plantinhas e os peixinhos e tudo mais, tá? Um grande abraço para vocês, galera, e até a próxima.